Já meteu o Scalia na sequência, tomando pelas costas, o Nex agachou no finalzinho. Eu não reparei se o Nex foi eliminado, mas garantiu uma boa eliminação. 48.309 na pedrada. Mamãe do céu! Que dor! Complexo. Castigou ali o Pepão derrubado e eliminaram também 18 gelos sendo levantados em cima desse celeiro. Viu alguém marcado por ali, tem dois. Já explodou também por cima. 44 de vida, tá no pulante. Ghost! Gostou? Deixa o like, falou ele ali. O homem tá solto demais, Ghost tá jogando demais hoje aí. Donas como um todo vindo com muita força, principalmente nesse finalzinho de partida. NSE agora em trocação direta, Radão. E vai ser complicado a saída ali dessa guaritinha um tanto quanto diferente, olha só. Vamos vendo. 12 jogadores vivos até agora. Fica de olho comigo. Se movimenta, NSE. NSE fazendo um jogo tático brilhante. Tox, boa eliminação. Ou a kill também, garantindo ali pra eles, né? Vamos vendo, lembrando que a quarta queda para todos vocês. Olha, menino Ghost, pegando pelas costas. Agora, boa eliminação em cima do Flup. Já chamou no Scalia na sequência. Temperou novamente, pegando aquele pixel mínimo. Bravo, caiu. Novamente pela guarita, tá tomando muito dano pelo gás. 8 jogadores vivos à luz. Vem com força de novo. Terror ficou machucado. Tá bem miado por ali o Terror. Tá lá! É o Terror! Buia! Juntou a mão aqui, ó. Naquele, sabe, não sei se você vai lembrar, naquele pique aqui, ó. Miguel Falabella, ó. Agradeceu aqui, bonito, amigo.